quem verdadeiramente tá roncando aqui nessa casa. Pera aí, vocês vão ver. É meu cachorro, Billy. Tá cansado, tadinho. Trabalhou muito hoje. Coitado, cortando os olhos. Trabalhar amanhã cedo. Vamos deixar ele dormir, né, gente? Tadinho. Olha o tamanho da criança. Ó. Ó. A luta continua, companheiro. Ó. Não é Nina, não. Nina tá aqui, acordadinha, ó. Não tá dormindo. Não é ela. É o Billy mesmo. Tchau.